Distribuição Focus Filmes. Reno, a maior cidadezinha do mundo. Fechado para reforma. Olha só, dirigir o carro era parte do trato. Não pode pular fora agora. Você é o dono da picape? Sou. Não pode estacionar aí. Ah, tá brincando? Tira daí. Sai fora. Depois de anos da ameaça de uma guerra de mútua aniquilação, finalmente temos a paz verdadeira, graças ao trabalho de pessoas de todos os cantos do mundo se juntam para celebrar ao grande passo dado neste dia histórico. Espero que apreciem o show. Não está bom? Aplaudam se ainda tiver alguém aí e não se esqueçam de pedir os drinks para a garçonete. E agora, para o grande finale, como está aí, querida? Eu lhes trago a carta desaparecida. Você pode dar uma olhada no cardápio e depois me chama. Isso costumava funcionar. Vai querer mais alguma coisa? Eu volto daqui a pouquinho. Estamos prestes a testemunhar o fim da era nuclear. Esta técnica nova e... Ei, gostosa. Sai fora, Tom. Destruam para sempre o solo valioso e possa ser utilizado. Precisa da calculadora, senhor? Essa não deu, parceiro. Senhora? Senhora! Seu drink! Tô ocupada. Bem, estive pensando no que você disse há pouco. Ah, legal. Vamos, para de fingir que não está afim de mim. Ou que eu estrague meus joelhos de tanto pedir. O que você quer? Tá mesmo afim, né? Ou se estou... Agora vem cá. Não me decepcione. Um aparelho que os blogueiros passaram a chamar de forno desnucleador será usado pela primeira vez. Certo. Certo. Eu acabo de ser avisado para entrar no abrigo. Devorados vivos.
Versão brasileira Lex. Ei, Tom! O quê? Para! Alguém vai perceber que sumimos. É isso que me dá medo. Já estou na marca do pênalti. Que surpresa. Você tem mais? Ah, claro que tem, muito mais. Sabe o que eu quis dizer? Não, a loja de doces já fechou há horas. Ótimo. Droga, quanto tempo eles vão demorar? Olha, é incrível como você fica irritante quando está vestido. Não me admira que esteja na lista negra. Ei, só porque não consigo outro emprego em Vegas não quer dizer que eu estou na lista negra. Na verdade, é exatamente isso que significa. Logo agora que pensei que começava a gostar de mim. Não se engane, garotão. Você até que é vistoso, mas tem a personalidade de um ogro. É? Caso pergunte, o sentimento é mútuo. Eu não estou interessada. E o que é esse negócio de ogro? Finalmente, hein? A gente se vê. O que é isso? Senhora? Acredite, essa aí é surda como uma porta. Senhora! Senhora, cuidado! Senhora, precisa tomar cuidado! Meu Deus! Senhora, é melhor se sentar e ficar... Não! Para! O que é isso? Sai! Meu Deus do céu! Você está bem? Eu quero sair daqui. Isto não está certo. Não me machuque! Quem é você? Jensen. E o que está acontecendo aqui? Eu não tenho ideia. Pode me largar agora? Você é daquele show de mágico horrível, né? É. Isto é mal. Você não viu nada ainda. Então você religou a energia. Eu fiquei preso no depósito quando fui guardar a tralha. Quando eu saí, religuei o circuito principal. Mas nem tudo funciona. Oh. Esse funciona. É.
Finalmente. Isso estava me deixando louco. Veja só isto. Sai! O que está acontecendo? Depressa, abre logo! Abre logo, me ajuda! Me ajuda, abre a porta! Vai, entra rápido! Vai, vai! Obrigado, cara. Essa passou bem perto. É, tudo bem. Belo dia da paz. Caramba, eu fiquei preso na van o dia inteiro. Eu devia ter continuado lá. Olha só, esse pessoal me deixou nervoso. É seguro aqui? Parece que está bem vazio. Não tanto, devíamos fazer uma revista geral. Ótima ideia. Mas tenho que me limpar um pouco, porque, francamente, eu tô quase pirando agora. Então eu me chamo Victor. Tom, não quer levá-lo ao banheiro para se limpar? Claro, vamos ao meu camarim. Vamos andando. Valeu, cara. Ah, é. Tudo bem. É uma loucura o que está acontecendo lá fora, né? É, nem me fale disso. Olha só, a gente te viu lá no guincho e pareceu que... Eu não sei. Conhecia aquele Esquece, cara... Esquece, garoto, tá legal? Tá bom. Desculpa. Eu não quis dizer que não foi justificável, mas é que parecia que... Olha... Eu... Olha, foi horrível. Sinto muito pelo que aconteceu lá fora. Eu não pude fazer nada. É. Acho que apenas não podia confiar em ninguém, né? É jovem demais para ser tão cínico. Bem... Ao pensar no pior das pessoas, elas ainda conseguem te surpreender. Eu não posso negar isso. Olha, acho que isso é seu. Em uma situação como essa, precisa de alguém em quem confiar. Eu acho melhor irmos com os outros, não é? É. Você pode ir indo. Eu vou em alguns minutos. É, certeza? Sim. Tá. Tá bom. Tchau. Thank you.
Aqui deveria ter uma festa. A festa estava programada no salão ao lado. Estão todos vestidos? Você tá aí? Cadê você? Escute. Olá. Me ajude. Me ajude. Não. Tudo bem. Relaxe. Não faz isso. Oh, qual o seu nome? Blake. Blake, você está ferida? Não. Muito bem, Blake. Agora eu quero que você se levante e venha até nós. Não. Não dá. Quer sair daí ou não? É isso. Devagar. Você sabe nadar? O quê? Jesse! Você tá bem? Tô. Obrigado. Estamos quites, então? Estamos. Tom e Tori. Te deixaram aqui? Não. Claro que não.
Vem cá. Ai, não. Tom! Não. Vem cá. Tom, me tira daqui. Me dê sua mão. Venha. Não. Venha. Me dê sua mão. Eu vou embora daqui. Estrela de Prata. Eles estão dormindo. Reno, a maior cidadezinha do mundo. Obviamente, é um trabalho em andamento. E aí, Tom? O que você acha? É a mesma história. Mais e mais deles a cada dia.
Devíamos ter ido embora no primeiro dia. É, e quer saber, falar o mesmo a cada 10 minutos não faz o relógio recuar. Então por que não para de dizer isso? Idiota. Que figura. Uhul. Aqui, mais uma, mais uma. O que tem aí, hein? Bingo! Não, não vale. Você deve ter contado. Se eu pudesse fazer isso, acha que eu estaria trabalhando no buraco desses? Vamos. Vai, me mostra então. Eu vou te mostrar. Claro. Quer um pouco? Claro. Não é de beber muito, né? Eu costumava, só que eu nunca fui bom nisso. Aposto que no colegial você passava muito tempo enfurnado no banheiro. Não, todos na escola gostavam de mim. Mas nunca te tratavam como um dos caras. Dá pra notar isso, é? Pelo menos você riu por último. Como assim? É provável que os caras da escola estejam mortos agora. Você acha? Com certeza. Você fuma? Ah, uma das poucas coisas que minha mãe me expulsaria de casa se eu fizesse. Parece uma tirana. É. Mas ela já deve ter morrido também. E aí? O que faz em Reno? Meu namorado está servindo em Fallon. Ah, deve ser um cara e tanto para valer a pena seguir até aqui. É, ele está treinando para ser piloto. Mas, olha, Reno não é tão ruim assim. Ninguém se importa com você ou com o que faz. É como desaparecer aqui, sabe? Quer saber? Acho que eu não posso te odiar. Sabe o que eu estive pensando? Vou notificar a Comissão Nobel. Eu acho que deveríamos sair desta cidade. É mesmo? Ir para onde? Bem, eu estive pensando em uma ilha como Catalina, ao largo da Califórnia. Algum lugar deve estar limpo. Olha, Tom, essa não é uma boa ideia. Por que nós iríamos viajar para tão longe assim? E qual é o seu plano, então? Hã? Ficarmos aqui até morrer de fome? É melhor que a sua ideia estúpida sobre uma ilha. Pois, eu acho que é muito boa. O que você acha, rapaz? Acho que é algo de se pensar, não é? É. Quer dizer, até que faz sentido, né? Tá legal. Bom, não posso dizer que não foi legal conhecer vocês. Eu acho que você tá absolutamente certa. Como é que é? É, por que sair se a gente tem tudo o que precisamos aqui? Me poupa, tá? Tori. Nervosinhos, né? Ei! E você não, obviamente. Tori. Tori, espere. Não toque em mim. Mas o que deu em você? O que é? Você acha que é só bancar o herói agora? Hã? Tirando a gente daqui? Agora é uma hora tão boa como qualquer outra. Se você quisesse mesmo ser útil, teria ajudado quando nós viemos pra cá. Você não muda nunca. Eu acho que não preciso nem lembrar do que você fez. Tá vendo? É nisso que você é bom. Sabe, eu esqueci o quanto você é perfeita. Amor. Oi, tudo bem? Desculpe atrapalhar seu filme, mas o que tenho para te falar é muito importante. Para trazer filmes novos dá muito trabalho. E quero te pedir humildemente para deixar o like e também se inscrever no canal. Pois isso vai me ajudar bastante. Depois de se inscrever no canal e deixar o like, deixe um comentário falando o que você está achando do filme até agora. Ou comente o nome de algum filme que você gostaria de assistir. É só isso que gostaria de falar. Por favor, me ajude. Assim vou conseguir postar mais filmes novos e diferentes. Tom, se tiver um bom plano, acho que eu posso te ajudar.
Tô presa aqui com um idiota. Quer conversar? Passaremos por o reino para conseguir suprimentos. E quem precisar de ajuda, homem, mulher ou criança, não importa em que condição. Sim, já. Nós vamos levar quem precisar de ajuda. Faremos uma parada. Responda pelo rádio ou faça o que puder que nos mostre que está aí. E daí? É a nossa ligação com o exterior, de saber o que está acontecendo. Acho que vale a pena tentar. Mas não temos como chamar a atenção deles. Agora está a fim de sair daqui. Olha, eu pensei melhor nessa ideia. Sim, está certo. Não é grande o bastante, eles nunca vão ver. O clube que eu trabalhava do outro lado da rua alugou um holofote para a abertura. Ainda está lá em frente. As crianças já dormiram? Como anjinhos. Jensen, tranque essa porta ao sairmos. Pode deixar. Se tiver problema, sabe o que fazer. Oh, eu nunca concordei com isso. E está a fim de sair daqui, não está? Bom, garoto. Tranque agora. Tome cuidado. Essa não é uma boa ideia. Thank you.
Você está bem? Estou bem. Foi o que ele disse? Ai, cuidado! Vão acender a luz. Me dá a mão. Tá bom. Eu já vou. Vai, Jensen, anda! Ei, carne fresca aqui! Eu tô aqui! Não funciona! É só você olhar pra eles, Tom. Semana passada eles mal podiam ficar em pé. Dá uma olhada agora. Estão comendo uns aos outros agora. Não faziam isso antes. Vai agora. Você largou eles? Estão bem. Eles estão encurralados. O que você teria feito, hein? Eu não sei, mas eu não podia... Mas que droga, cara! Ajudaria alguma coisa eu ficar preso lá também? Não. Então vê se larga do meu pé. Quer bancar o durão agora, é?
Eu sinto muito, cara. Isso... Não parece muito bem, Victor. É... Acho que eu vou sentar um pouco. É. Quer saber? Essa foi uma péssima ideia. Ah, e quem teria previsto isso? Ah, se eu pego esse Victor... Olha só, não adianta culpar. Ah, que bom. Que bom. Então já tinha imaginado, não tinha? Sim, eu sabia. Eu sabia. Eu não devia ter dado ouvidos à sua estúpida ideia. Estúpida ideia? Ao menos eu fiz alguma coisa. Você jura? Quer saber a melhor coisa que você fez? Foi me conhecer. Não se vanglorie tanto, querida. Você não é tanto assim. Só Deus sabe o que você apronta. Quer falar outra coisa, por favor, que seja mais interessante? O que é que tem de errado com você? Tom! Será que isso é infeccioso? O que eu faço agora? Me dá o cutelo. Pra quê? Vai, antes que se espalhe. Não. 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 Aguenta, filho. Não. Não, não, não. Coloca a mão aqui. Oh, Deus, não. Oh, Deus, não. Não, não, não. Não, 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 não. Não! Não! Você vai ficar bem agora. Já foi. Não! Como eu sou idiota, não sou? Olha, você não precisa mais se preocupar. Deus, eu acho que vou vomitar. Acredito que deu certo. Não se acostuma, não, mas acho que estava certo. Parado aí mesmo! Sabe o que está acontecendo? Eu mandei você parar. Enquanto vocês são. Está igual a isto em toda parte? Não tem outra parte. Experimente. Deixe os perros. Senhor, precisamos ter certeza de que não estão infectados. Qual é, seu tarado? Aí, relaxa! Sim, eu estou vendo isso. Obrigado, Shea. Vai. Desculpe por isso. Os rapazes tendem a ser zelosos demais. Não é verdade? Oh! Pela segurança de todos, nós não nos conhecemos. Eu não tenho que gostar disso. Não, de fato não tem. Moderado aqui. Mas devemos entrar assim que possível. Muito bem, todos fora da rua. Falamos mais onde for seguro. Vamos lá, eu mostro. Venha logo, rapaz. Vamos, venha logo, vamos. Vamos, depressa, vem. Robbie, verifique aí atrás. Todos para a recepção. Ah. Fiquem aí na recepção. Não os quero perto dos veículos enquanto não estivermos prontos para partir. Escutou bem, fogueteira. E nem armas também. Somos toda a proteção que precisam. Aqui.
Vieram do leste, não é? Sim, viemos. Sabem de alguma coisa sobre a base aérea em Fallon? Sim. O lugar foi reduzido a cinzas. Acha que alguém conseguiu... Desculpe, garoto. De jeito nenhum. Não deveria estar bebendo. Meu patrocinador dizia o mesmo, mas eu também não o ouvia. Eu só estou dizendo que afina o sangue. Não cicatriza. Oh, o que você sugere? Manda ver. Vamos lá. Meu nome é Cindy. Tom. Há quanto tempo estão aqui? Bem, desde que tudo começou... Limpamos o lugar e tentamos esperar a coisa passar, mas não deu nada certo. Bom, pelo menos está vivo, né? Vocês estão na estrada o tempo todo? Não, ficamos em um lugar mais que poucos dias. O coronel Ramsey ali é meu pai. Onde ele vai, eu vou. Ai! Eu devia ter te avisado. Vamos? Vamos! Como está fora de Reno? Todo lugar é a mesma coisa. Alguns sobreviventes, muitos cadáveres. Muitos mortos-vivos. É, isso também. Eles comem, dormem e urinam como nós. Sem uma pancada na base do cérebro, eles nunca cairiam. E temos algum plano? Vamos para o Lago Tahu. Grande ocasião para férias. Quanto mais longe formos do forno, melhores as coisas parecem ficar. O forno? Não andou vendo as notícias, né? Ah, sim. Aquela baboseira toda de Dia da Paz. Não, nem quis saber. Meu Deus, que loucura. Calma, calma. Devagar aí. Ai, vai com calma. Me desculpe, vocês o conhecem? Claro que não. Eu só quis dizer que deviam acabar com o sofrimento dele. Se fosse irmão ou irmã sua, daria cabo a seu sofrimento? Não pensaria duas vezes. Então deve se considerar a pessoa mais sortuda viva. Eu acho. Algum problema, Cindy? Não, pai. Tá tudo bem. Posso falar com você? Claro. Eu volto já. Tá bom. Quê? O que foi? Ei. Me desculpa, mas tem que voltar a sentar lá. Eu preciso ir ao banheiro. Ande logo. Eu só estou tentando ajudar. Eu entendo, mas precisa ter cuidado. Já viu como as pessoas se transformam rápido? Acredite, pai, eu sei cuidar disso. Eu sei. Eu sei. Olha, vamos partir amanhã bem cedo, então tente descansar. Você parece exausta. Acho que eu só estou ansiosa. Não se preocupe, a encontraremos. Tá? Todo seu. Obrigada. O que é? Tá tudo bem aí? As mil maravilhas.
Temos um problema. Qual? Estão escondendo. Pare de criar problemas. Tom, isso é sério. Acho que você tem razão. Olha só, eu acabei de ver um deles. Fique aqui se quiser, se quiser. Mas eu vou com eles com certeza quando eles partirem. Um deles estava me seguindo. Acha que vão nos deixar aqui? Isso é o que menos me preocupa. Senhor, o que foi? Os caminhões estão sendo carregados, mas alguns não estão muito bem. Sim, eu sei. Arrume as coisas o mais rápido possível para a gente ir embora. Sim, senhor. Do carregamento para partir. Cuide para que tudo esteja pronto logo cedo, tá bom? Tá legal. Eu vou providenciar tudo. Vai lá, então está tudo acertado. Muito bem. Por favor. Ei, o que está fazendo aqui? Eles estão roubando suprimentos. Fica calmo aí, rapaz. E eu nos deixei aqui para morrer de fome. Isso não é verdade, certo? Certo? Claro que não. Não deixaríamos ninguém para trás. De qualquer jeito, devolvam o que pegaram e saiam daqui. Doris, se acalme. Me poupa, Tom. Eles estão infectados. Você não sabe o que está falando. Ninguém está infectado com nada. Então vocês estão ajudando. Eu preferia que vocês nunca tivessem vindo aqui. Só estou tentando dar o fora daqui inteiro. Você entende, né? Não dessa vez. Por favor, escutem. Quanto mais ficarmos aqui... Onde conseguiu essa arma? O quê? Fica calmo aí, rapaz. Por favor, escute. Jensen! Que droga! Foi por isso que eu disse sem armas. Onde ele encontrou essa arma? Que bagunça. Andem logo. Carreguem os suprimentos. Nós vamos sair já. O que faremos com a garota? Esqueça ela. Atenção! Mexam-se! Eu sinto muito, Tom. Cindy, entra no caminhão. Você devia vir conosco. Cindy, entra no caminhão. Sim, está bem. Vamos. Diga ao doutor para checar isso antes de irmos. Levaram todos os suprimentos? Tudo que encontramos deve durar algum tempo. E quanto à despensa do outro lado do refeitório? Não. Chegam, vá ver. Sim, senhor. Depois de você, princesa. Então fica aqui. Mantemos um segundo depósito para fornecer nos eventos. Eu abro a porta.
Preciso de um minuto da sua atenção. Você está satisfeita com o seu corpo? Você gostaria de eliminar essas gordurinhas que te incomodam tanto? Agora eu vou te mostrar como que você vai conseguir conquistar o corpo dos sonhos, e ainda causar inveja nas amigas. Imagina só, você com aquele corpão, e ainda com uma ótima saúde. Eu estou aqui para te entregar um presente, esse presente vai fazer você conseguir emagrecer sem precisar fazer várias dietas malucas, ou fazer exercícios físicos desgastantes. Eu estou falando do Detox Vitanatus. O Detox Vitanatus é um remédio para emagrecer, aprovado pela Anvisa, e recomendado por profissionais de saúde em mais de 50 países. A surpresa mesmo é agora. Você pode ter a sua amostra grátis. É isso mesmo, o Detox Vitanatus está liberando amostra grátis. Você está vendo essa mulher na sua tela. Somente com a amostra grátis ela conseguiu perder mais de 5 quilos. Veja esse depoimento agora. Oi pessoal, tudo bem? Tô aqui pra dar uma dica pra vocês, que assim como eu preciso emagrecer, né? Eu procurei algo que me ajudasse naturalmente, algum produto natural. E eu encontrei este daqui, ó. O Detox. Eu fui até o site deles e solicitei a amostra grátis. Ela chegou direitinho em casa e eu já estou utilizando. Já faz uma semana que eu estou tomando e eu tive resultados maravilhosos, né? Eu emagreci 3 quilos já essa semana e eu recomendo muito. Eu vou deixar o link pra vocês de onde eu solicitei a amostra grátis, tá bem? E eu já pedi um pote pra eu continuar o tratamento. Mas afinal de contas, como que você vai conseguir a sua amostra grátis? O meu WhatsApp está aparecendo na sua tela. É só entrar em contato falando que gostaria de uma amostra grátis. Somente com a amostra grátis você vai conseguir eliminar mais de 5 quilos. Você está esperando o quê? Aproveite, pois é por tempo limitado. Mensagem para os maridões: a sua esposa vai adorar esse presente e você ainda vai poder ajudar ela na saúde. O Detox Vitanatus é 100% natural, por isso não tem nenhuma contraindicação. Os dados para contato ficarão aparecendo na sua tela pelos próximos 15 segundos. Não restou nada. Temos que sair daqui. A humanidade falhou, Tom. De que adianta continuar negando? Então está desistindo. Vamos encarar os fatos. Mesmo antes disso, nenhum de nós valia a pena ser salvo. Então, está pronta para mudar de atitude e dar um fora daqui? Acho que não me oporia a uma mudança de cenário. Ainda está embaixo? Oh.
cuidar. Sim, eu estou tentando. Obrigado. Você vai lá embaixo e pegue as chaves. Eu fico aqui segurando ele, mas não demore muito, está bem? Tá. Vai! Depressa! Obrigado. Puxa mais! Depressa! Sabe como usar isso aí? Melhor que você. Então não exagere. É o que vamos descobrir. Tá legal? Renovou sua licença? E aí, qual é o código? Eu sei, eu só uso ônibus. Mas você nunca usou talvez a garagem. Talvez uma. Oh, não. Bebe. Obrigada. Talvez não seja tão ruim. O que foi? Ser como todo mundo.
Do que está falando? O avião está caindo, Tommy. O que vai fazer agora? É isso. O que foi isso? O que foi o quê, Tom? Nossa, ela se ferrou. Quem? A Cindy. Que droga veio fazer aqui? Talvez ela tenha suprimentos. Vamos. Tom, espera aí. Globo de Johnson. Isso mesmo. Agora pegaram a ideia, né? Pra trás! Cindy! Tom, vem! Vem depressa. Aguente! Por favor, depressa! Eu estou chegando! Vamos! Entra aqui! Pra trás! Entra! Mas que droga é essa? Faz parte do show da mágica. É muito legal! Sim, eu gostei disso. Tá. É melhor a gente ir. Sim, é claro. Droga, Tori, o que você está fazendo? Ela deve estar infectada, como todos os outros. Ninguém estava infectado. Ok, vamos todos respirar bem fundo. Alguns do grupo sofriam de exposição a agentes químicos e radiação da explosão. Provavelmente vocês também. Onde estão os outros? Se foram. Fomos atacados por um bando vindo do deserto. Eram mais rápidos e mais fortes do que os que vimos antes. E só sobrou você? Meu pai não me deixou sair do jipe. Estão vindo pra cá. Ótimo, então guiou eles direto pra nós. Mas que droga, Tori. Dá um tempo, ela acabou de perder tudo. Todos perdemos coisas, Tom. Ninguém se incomodou em dar um tempo pra mim. O que foi isso? O que foi? Eu não posso respirar?
Olha aqui, você tem toda a razão de estar zangado. Ótimo. Que bom que percebeu isso. Quer saber? Apenas esqueça. Me desculpa. O que foi que disse? Eu sinto muito, tá legal? Eu sinto por perder seu pai. Deve ser uma coisa bem difícil de suportar. É. Viu acontecer? Sim. Ele sofreu? O quê? Ele sofreu? Eu realmente não... Ele gritou por você? Ele chamou o seu nome enquanto você deixava ele lá morrendo? O que está vendo aqui? Por que não conta para ela sobre Vegas? Quer parar com isso? Nunca confie neste homem atrás de um volante. É um desastre total. Tori! Não é muito, mas é tudo que eu tinha. Qualquer coisa é bom. O que sobrou foi bebida. Eu até ofereceria a abelha rainha, mas sabe como é? Eu teria de falar com ela. Ela aparece quando se acalmar. Eu estou ansiosa por isso. Mas o que fazia antes de tudo isso? Andava metida em muita encrenca. Eu também. Até que não é ruim perder tudo quando já não tinha mais nada a perder. Sem família? Bem, eu tinha uma garota há alguns anos lá em Vegas. É. E o que houve com ela? Oh. A última vez que a vi, ela estava grávida de 5 meses. Tiveram um filho? Houve um acidente. Eu dirigia e... Eu tenho uma filha. Ela tem... 5 anos agora. E ela está bem? Eu não sei. Eu era jovem. E estúpida, é claro. Ela vivia com meu ex e os pais dele em Carson City. Bem ao lado do Lago Tahoe. Então talvez eu tenha dado a sugestão de ir lá verificar. Tínhamos de ir para algum lugar. Quer saber de uma coisa? Nós vamos sair daqui. É. Vamos. Senhorita, eu vou te levar até Carson City. Vai? Uhum. Tá legal. Thank you.
Oi, crianças. Não tentem nada essa noite. Vou ficar de olho em vocês. Que droga. São eles chegando. Acho que os trouxe mesmo para cá. Tori vai ficar muito brava. Isso não vai segurar. Que bom que você apareceu! Então o que fazemos? Tomar a dianteira e arriscar correr mais que eles. Não, de jeito nenhum. Acho que sabe armar essa coisa. Claro. Invadiram a recepção? Sim. E aí, quando tem? Eu só preciso de um minuto. Vamos atrás de Thor. Tá. Não, não atire, Nate. Vamos. Deve ter outro acesso à garagem. Tem escada no armário. Vem, vem. Desce.
consegue andar ainda? Sim. Então vamos. Não temos tempo para isso. Espere um instante. Nós temos que ir agora. O que está sentindo? Está quebrado, eu sei. Tudo bem. Apoie-se em mim e chegaremos a Tahu num instante. Sim. Tahu? Com a minha filha? Tom, não temos tempo. Ela não vai conseguir. É, eu sei, mas eu não estou a fim de largá-la aqui. E eu não quero morrer porque você não consegue enfrentar os fatos. Mesmo assim, eu vou. Estamos indo para Tahu. Vamos. Mudança de planos. O que está fazendo? Cala a boca! Se acha que eu vou carregar seu peso morto daqui, está muito enganada. Adeus, Tom. Te ajudar. Sim. Ai, a gente só tem um minuto, a gente não vai conseguir. Vamos. Pra trás! Se afastem de mim! Não! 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 Ela Douglas. Tudo bem. Tá. Tudo bem. Tá. Dá um minuto para esfriar. Acho que ela conseguiu. Não importa. Obrigada. Começar de novo. Vamos. Preciso de um minuto da sua atenção. Você está satisfeita com o seu corpo? Você gostaria de eliminar essas gordurinhas que te incomodam tanto?
Agora eu vou te mostrar como que você vai conseguir conquistar o corpo dos sonhos, e ainda causar inveja nas amigas. Imagina só, você com aquele corpão, e ainda com uma ótima saúde. Eu estou aqui para te entregar um presente, esse presente vai fazer você conseguir emagrecer sem precisar fazer várias dietas malucas, ou fazer exercícios físicos desgastantes. Eu estou falando do Detox Vitanatus. O Detox Vitanatus é um remédio para emagrecer, aprovado pela Anvisa, e recomendado por profissionais de saúde em mais de 50 países. A surpresa mesmo é agora. Você pode ter a sua amostra grátis. É isso mesmo, o Detox Vitanatus está liberando amostra grátis. Você está vendo essa mulher na sua tela. Somente com a amostra grátis ela conseguiu perder mais de 5 quilos. Veja esse depoimento agora. Oi pessoal, tudo bem? Tô aqui pra dar uma dica pra vocês, que assim como eu preciso emagrecer, né? Eu procurei algo que me ajudasse naturalmente, algum produto natural. E eu encontrei este daqui, ó. O Detox. Eu fui até o site deles e solicitei a amostra grátis. Ela chegou direitinho em casa e eu já estou utilizando. Já faz uma semana que eu estou tomando e eu tive resultados maravilhosos, né? Eu emagreci 3 quilos já essa semana e eu recomendo muito. Eu vou deixar o link pra vocês de onde eu solicitei a amostra grátis, tá bem? E eu já pedi um pote pra eu continuar o tratamento. Mas afinal de contas, como que você vai conseguir a sua amostra grátis? O meu WhatsApp está aparecendo na sua tela. É só entrar em contato falando que gostaria de uma amostra grátis. Somente com a amostra grátis você vai conseguir eliminar mais de 5 quilos. Você está esperando o quê? Aproveite, pois é por tempo limitado. Mensagem para os maridões: a sua esposa vai adorar esse presente e você ainda vai poder ajudar ela na saúde. O Detox Vitanatus é 100% natural, por isso não tem nenhuma contraindicação. Os dados para contato ficarão aparecendo na sua tela pelos próximos 15 segundos.